All aboard! Bom dia, primeiro eu falo amigo. DJ, cara, senhor Casimiro Teixeira. Senhor Casimiro, eu tenho algum caso de justiça que nunca foi bem resolvido que eu te lembro para lhe contar? Ai não. Como sou migrante, viajo muito, vou e venho, não tenho nenhum algo. Justiça interna, Cabo Verde. Ah! Eu como empresário, sou um empresário. Como turista, esse é meu. Esse é meu. Então, um bocadinho de bom, um bocadinho de bom, bom e mal. Mas cresci, papai chama. Não há respeito. Don't wanna say, Rica Style.